Bom dia, menina. Depois de tanto tempo, eu vim aqui no canal para ensinar vocês uma jardineira que ela vai ser bem simples, tá bom, gente? Vou fazer ela toda em ponto simples, porque aí fica mais fácil para mim passar para vocês e de vocês também poderem entender, certo? Bom, gente, para a gente começar essa jardineira, eu vou começar com um fio 4, né, da Euroroma, tá bom? Gente, eu não vou poder passar para vocês o lote, né? Nem a cor do fio, porque é um fio que tem muito tempo já aqui em casa, então eu já não tenho mais. Mas, né, vocês podem escolher qualquer cor, qualquer fio sendo 4, e pode estar fazendo nessa jardineira. Bom, primeiro talvez você vai precisar de uma fita, uma trena, certo? Porque a gente vai começar pela parte de cima, que vai ser daqui assim. Aqui da ponta do bico dos seios até a outra, tá bom? Essa vai ser a nossa medida inicial, certo? Ó, daqui a pouco eu volto. Bom, meninas, como vocês puderam ver, eu já fiz aqui 18 centímetros de correntinha. Deixa eu medir aqui para vocês verem. Tá vendo? 18 centímetros de correntinha, que é a minha medida, tá bom? Agora, pra voltar, eu vou fazer o quê? Vou fazer mais três correntinhas. Três correntinhas. Um, dois, três. E vou contar. Um, dois, três. Na quarta, eu faço a volta toda em ponto alto, certo? Essa jardineira, ela será toda em ponto alto. Isso. Toda em ponto alto. Tá bom? Então, eu vou até o final assim e volto de novo aqui. Pronto, gente. Eu já fiz a minha primeira carreira de pontos altos. Agora, eu vou retornar da mesma forma, certo? Eu vou subir com três correntinhas e retornar toda em ponto alto, certo, gente? Eu vou seguir daí em diante dessa forma, até chegar mais ou menos até a medida do umbigo, tá bom? Bom, gente, como eu expliquei pra vocês, aqui foi a parte que eu fiz ela daqui em cima do seios, até mais ou menos aqui a parte do umbigo, certo? E cortei o fio. Eu fiz por. Quinze carreiras, tá certo? Pra mim, eu fiz em 15 carreiras. Mas, dependendo da sua medida, possa ser que dê mais carreiras ou menos carreiras, tá bom? Agora, eu vou começar com vocês a parte de baixo. A parte de baixo, não. A parte de trás da jardineira. Para a parte das costas, nós iremos começar com 13 correntinhas. Vou contar aqui com vocês, certo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Aí agora a gente vai contar um, dois, três, quatro. Na quarta correntinha, a gente faz um ponto alto. Certo? Que vai contar como dois pontos altos, porque essas três correntinhas já conta como um ponto alto. Pronto. Assim a gente vai até o final, certo? Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Pronto, aqui tem 11 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Bom, gente, na segunda carreira a gente irá começar com o aumento, certo? A gente vai fazer esse aumento na primeira carreira,
Não, na primeira, no primeiro ponto e no último ponto, certo? Vamos lá, começando. Um, dois, três, que é o três correntinhas. No mesmo lugar que a gente fez essas três correntinhas, a gente começa de novo, certo? Aqui, ó. Dois, tá vendo? Dois pontos altos no mesmo lugar. Pronto. Aqui é que vai começar normalmente, até chegar o final. Chegando no final, a gente acrescenta mais um ponto alto, que esse vai ser o aumento. Aqui, chegou o final, isso, botei um ponto alto, agora eu vou botar outro ponto alto. No caso aqui, nesse de baixo tinha 11 pontos, esse aqui vai ter 13 pontos. E na terceira carreira, a gente irá começar da mesma forma, com um aumento no início e o outro no final. Chegou no final, mais um aumento. Aqui, ó. Como vocês podem ver, certo? Agora, a gente vai continuar dessa mesma forma, fazendo um acréscimo no início, o outro acréscimo no final, até chegar a 15 carreiras, que é o mesmo tanto de carreiras que eu tenho na minha parte da frente da jardineira. Pronto, aqui, ó. Quando chegar nesse mesmo tamanho, eu volto aqui pra vocês, certo? Mas não esqueçam de fazer os aumentos no início e no fim. Bom, como vocês podem ver, eu já terminei a parte de trás. E eu falei a vocês que eu ia fazer na mesma medida da parte da frente, que no caso foram 15 carreiras. Mas eu acabei fazendo duas carreiras a mais, porque eu achei que ficou melhor. Certo? Aqui ficou tipo um triângulo, a parte de trás. Agora, o que a gente vai fazer? A gente não vai cortar o fio. Chegando aqui... Essa parte aqui, a gente vai fazer 14 correntinhas. Lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Fazendo as 14 correntinhas, a gente vai pegar a parte da frente. Aqui, ó. Vocês têm que prestar atenção que na hora que vocês forem pegar, vocês têm que pegar a parte direita, certo? Pronto. Aí, aqui a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer... Não, a gente vira o avesso. Aqui, vira o avesso. Pronto, aqui quando for virar, vai virar a direita, certo? Aí, chega aqui nesse primeiro ponto aqui, ó. Aí, você vai fazer um acréscimo também. Nesse mesmo ponto, você vai fazer dois pontos altos. E segue por toda a carreira em ponto alto.
Pronto, a gente chegando nesse último ponto aqui da parte da frente, aqui a gente vai botar dois pontos altos. E agora a gente vai contar mais 14 correntinhas. Gente, uma informação muito importante. Eu tô botando 14 correntinhas, porque... E vou medindo, entendeu? Porque eu tenho que ver se ele vai passar pelo meu quadril. Se não passar pelo meu quadril, eu tenho que aumentar o tamanho de correntinha dos lados, certo? Mas aqui eu já medi e já vi 14 correntinhas vai caber no meu quadril. A mesma coisa você tem que fazer no quadril de vocês. Você tem que fazer nas correntinhas e experimentando pra ver se vai dar certo. Tá ok? Aí, chego aqui. E encerro com um ponto baixíssimo, ok? Bom, no meu, outra informação importante, no meu também, eu vou colocar elástico aqui na parte da cintura, tá? Mas aí é opcional. Se vocês quiserem colocar o elástico, vocês colocam. Se vocês não quiserem, você coloca um cordãozinho depois, que isso é pra deixar mais acinturado, ok? Vou botar o meu elástico, depois que eu colocar, eu boto aqui com vocês, tá bom? Bom, como eu falei a vocês, eu ia colocar elástico aqui na parte da cintura, mas acabei não colocando, porque o elástico é branco e ficou aparecendo, ficou feio, né? Então, o que é que eu fiz? Eu fiz 4 pontos altos, uma correntinha, pulei um ponto alto de baixo e fui pro próximo ponto com mais 4 pontos baixos. 4 pontos altos, e assim fui seguindo, 4 pontos altos, uma correntinha, e mais 4 pontos altos, aqui, como vocês podem ver, assim eu fiz, ó, entendeu? Aí, aqui depois, eu vou deixar pra colocar o cordão, e aqui eu vou continuar a peça com vocês. Aqui, gente, eu vou continuar tudo de novo, tudo em ponto alto, certo? Não vai ter mudança nenhuma. Um, dois, três. Tá vendo? Não haverá mudança. Quando chegar nesse espaço, eu boto um ponto alto aqui dentro e continuo. E vou seguir assim por mais 20 carreiras ou até o tamanho que eu achar ideal pra mim, tá bom? E assim vocês vão fazendo ainda de vocês. Aí, você tá vendo? A segunda carreira aqui, ó, da parte de baixo, eu já fiz, ó. Ela foi toda em pontos altos, somente nisso. E a partir daí, eu vou seguir assim. Até onde eu ver que vai ficar bom pra mim, no comprimento, no caso. Então, vocês têm que olhar isso... E vocês também, tá bom? Vocês vão fazendo todo em tamanho alto, até chegar ao comprimento em que vocês acharem bom pra vocês. Podem ver aqui, eu já fiz por 32 carreiras, que foi o tamanho que ficou legal pra mim, que eu achei que ficou bom pra mim. Agora, eu vou fazer a parte do bico. E vou mostrar aqui a vocês como é que faz, certo? Aqui, como vocês podem ver também, eu já comecei uma parte do bico, né? Pronto, a gente vai começar com ponto baixo, certo? Depois que a gente começar com ponto baixo, a gente conta 3 correntinhas. 1, 2, 3. Pula 2 pontos altos da base de baixo e vai pro terceiro com ponto leque. A gente vai fazer um ponto leque com 2 pontos altos no mesmo lugar. Dois pontos altos.
Aí, depois que a gente fizer dois pontos altos, a gente faz três correntinhas novamente. E volta aqui no ponto. No terceiro ponto, na terceira correntinha e faz um ponto baixo. Novamente, no mesmo lugar, a gente faz mais dois pontos altos. Novamente, três correntinhas, pula dois, um ponto baixo, mais três correntinhas, pula mais dois pontos e dois pontos alto. Três correntinhas. Volta aqui na base do ponto alto e faz um ponto baixíssimo. E aqui continua com mais dois pontos altos. Aqui, ó. Vocês verem como ficou, tá vendo? Três correntinhas, pulam dois, um, dois, no terceiro a gente bota um ponto baixo, mais três correntinhas, pula mais dois pontos da base, vai no terceiro, faz dois pontos altos, três correntinhas e volta aqui. No ponto de baixo da base, faz um ponto picô. E mais dois pontos altos. Certo? E assim a gente vai continuar até o final da carreira. Aqui, como vocês podem ver, eu já terminei também todo o meu bico. Na parte de baixo, certo, pessoal? Caso, gente, não dê certinho a contagem de pular dois e botar no terceiro, você tem que ir ajeitando até dar certo, como eu fiz aqui. Aqui mesmo, no caso, nos outros tava pulando dois pontos altos, né? Nos outros aqui eu tava pulando dois pontos altos, tá vendo? Um, dois. Já nesse aqui, para dar certinho, eu tive que pular três pontos altos em cada lateral. Ok? Pronto. Depois de sair, a gente vai para as alças. Aqui, essa parte aqui de trás, eu já fiz. Ó. Aqui a alça a gente vai fazer aqui na parte de trás, certo? Eu vou mostrar a vocês como é que eu estou fazendo. Aqui, como vocês podem ver, ó, eu fiz já essa lateral da parte da alcinha, que pra mim, neste tamanho, ficou bom. Eu fiz 18 carreiras pra alça. Vou mostrar aqui a vocês, ó, 18 carreiras, porque pra mim aqui vai tá bom, porque aqui eu vou colocar o botão e vai ficar na medida certa pra mim, certo? Eu vou botar o botão na alça, eu não vou colocar aqui nessa parte aqui, porque eu não gosto quando... A parte da alça fica assim pro lado de fora, entendeu? Então, eu tenho que colocar por dentro, porque eu acho que fica mais bonitinho. Mas aí, vocês podem fazer da forma que vocês quiserem. Certo? Pronto. Como vocês podem ver aqui, ó. Aqui eu fiz quatro pontos altos. Tá vendo? Nessa parte aqui, ó, gente, do fundo. Que é a parte das costas, que ficou esse triângulozinho aqui, ó. Eu fiz quatro pontos altos. Agora, eu vou... Pulo três pontos, um, dois, três, aí no quarto ponto, aqui, ó, pulo três pontos, porque eu tô saindo fogo aqui, porque eu tenho que ver. Um, dois, três, entendeu? Aí, quando chega aqui no quarto ponto, eu fiz um nó que já tá lá, e agora eu vou começar a fazer mais quatro pontos altos. Um,
dois, três. Isso. Gente, se vocês tiverem alguma dúvida aí, vocês colocam aí no comentário, tá certo? Que eu vou tentar ajudar vocês o máximo possível, porque é minha primeira vez ensinando aqui no canal. Então, eu ainda não sei fazer direito, mas eu vou tentando melhorar, tá certo? Pronto. Agora aqui eu vou subir mais três correntinhas. Um, dois, três. Retorno e vou botar um ponto alto em cima de cada ponto da base de baixo. Ó. Pronto, gente. E aí eu vou seguir por mais. Vou seguir fazendo 18 carreiras. Aqui no caso já fiz duas, vou fazer mais 16 carreiras. Mas é como eu disse para vocês, para minha medida, essas 18 carreiras vão estar boa. Mas para vocês, vocês têm que ver mais ou menos como é que vão ficar em vocês. E até aí vocês vão medindo e vendo se vai ficar bom, o que vai ficar bom para vocês, tá certo? Gente, como vocês podem ver, eu já acabei aqui a minha alça, certo? Depois que eu acabei minha alça, aí depois eu vim colocar um botãozinho aqui pra prender nessa parte aqui, ó. Na parte da frente. Eu vou colocar por baixo, como eu disse a vocês. Depois disso, eu vou fazer o que agora? Agora eu vou fazer o bico da lateral, né? Pra mim fazer o bico de toda essa lateral, o que que eu vou fazer? Eu vou botar, amarrei minha linha aqui, ó. Na última carreira da parte de cima que eu fiz, tá vendo? Da parte da jardineira aqui, ó. Vocês podem ver aqui que é essa última carreira, certo? Então, eu vou prender o fio aqui, como já tá preso. Vou fazer um ponto baixíssimo. E depois um ponto baixo em seguida. Ponto baixíssimo. E um ponto baixo no mesmo lugar, certo? Pronto, agora que eu, diferente do de baixo, lá eu botei três correntinhas, fiz aqui, ó. Eu fiz três correntinhas na parte de baixo. Nessa parte aqui, gente, eu só vou fazer uma única correntinha, certo? Aí eu faço uma correntinha e venho pro próximo espaço. Tá vendo? Aqui, ó. Agora eu vou pra esse espaço daqui, ó. Da carreira seguinte. E faço o mesmo leque, do mesmo jeito que eu fiz embaixo. Mesmo espaço, certo? Aí eu faço três corretinhas, o ponto picou e volto no mesmo lugar. Um, dois, uma correntinha e vou para a carreira seguinte, faço um ponto baixo. Aí faço uma correntinha. Aí venho aqui para a próxima carreira e faço outro ponto leque, que é dois pontos altos, três correntes, volto aqui no ponto alto e faço um ponto baixíssimo, que se torna aqui um ponto picô. E no mesmo lugar eu venho e faço mais dois pontos altos. Mais uma correntinha e vou para a seguinte carreira, e assim eu vou fazendo em todo o retorno da jardineira. Se chegarem aqui na parte de cima, tá vendo? Na parte de cima do bico, aqui vocês podem ver que aqui eu fiz meu último ponto alto, aí que é meu último leque. Aí quando eu chegar aqui, vocês vão fazer o que? Vocês vão fazer uma correntinha como eu fiz aqui. Aí vai pular um ponto alto daqui da carreira de baixo e vai no próximo ponto alto, vocês vão fazer um ponto baixo, aí mais uma correntinha, aí pula um, aí no segundo vocês fazem o leque de novo, certo? Aqui, ó.
Tô focando para que vocês possam entender direitinho. Tá vendo aqui? Eu pulei um ponto alto e no próximo eu fiz um ponto baixo. Depois pulei um ponto alto, no próximo eu fiz o leque, tá bom? Assim vocês sigam a de vocês aí. Aqui, gente, quando chegar nessa lateral aqui, ó, depois que eu andei aqui tudo, essa parte de cima, vim aqui pro lado. Quando eu chegar aqui nessa lateral aqui, que é a parte da cintura, que fica do lado, ó, eu sigo da mesma forma que eu fiz aqui, ó, certo? Essa aqui, ó, eu pulo um ponto, vou pular um ponto, no próximo eu vou fazer o ponto leque, depois pulo um ponto, uma correntinha, no próximo eu faço outro ponto leque, e assim por diante, tá certo? Eu vou mostrar vocês aqui, tá bom? Aqui como eu ia dizendo a vocês, ó, tá bom? Aqui eu vou fazer uma correntinha, e eu terminei aqui essa lateral com um ponto baixo, certo? Fiz uma correntinha, um ponto baixo. Agora eu faço outra correntinha, aí vou aqui pular essa esse primeiro ponto aqui, que é da lateral, e vou para o segundo ponto e faço dois pontos altos, três correntinhas. Volto num ponto alto, aqui, ó, nele, tá vendo? Volto aqui, ó, nele, ponto alto, ó. Puxo e faço um ponto baixíssimo. E nesse mesmo lugar, faço mais dois pontos altos. Assim, vou pular uma correntinha. Certo, fazer uma correntinha, pulo mais um ponto da base e vou pro próximo e faço um ponto baixo. Uma corrente, pulo um, pulo um ponto, vou pro próximo e faço dois pontos altos, três correntes, volto. Primeiro ponto, o ponto alto de baixo e faço um ponto baixíssimo. No mesmo lugar, faço mais dois pontos altos. Como vocês podem ver, ficou assim, ó.